Olá pessoal, eu sou a Sofia. Bem-vindos ao canal Sofia e Samira. E hoje, gente, eu tô muito animada porque eu vou fazer o meu segundo furo. E eu vou explicar pra vocês o que é, gente. O segundo furo, nada mais, nada menos que fazer um segundo furo aqui na minha orelha. Eu já tenho esse brinco aqui, agora seria mais um aqui. E a gente já tá chegando aqui, a gente vai fazer na farmácia. E eu tô muito animada, eu espero que dê tudo certo. Mas se vocês querem ver esse vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreve no nosso canal aqui embaixo, compartilhe esse vídeo e os outros também com seus amigos familiares. E bora pro vídeo. Gente, agora é a hora de escolher o brinquinho, que esses aqui são próprios pra poder já furar. E eu escolhi esse daqui. Muito bem. E tem vários aqui. Vários modelinhos, né? Tamanhos diferentes, ó. Tem grande, tem pequeno, mas, gente, dica assim, ó, que é boa que minha mãe que deu. Sempre melhor pequenininho, porque vai ficar mais delicadinho e é mais fácil pra furar. Então, tá bom, vamos lá então? Ai, que nervoso. Isso. Vou fazer o um detalhezinho aí. Assim. Vai na orelha, mano. Deixa eu tirar. Como a orelha dela é grande, tá vendo? A parte do lobo dela é bem gordinho, sabe? Bem, igual da minha filha ela tem. Então a gente tem que pôr mais pra baixo. Se botar aqui, fica no nervinho, tá vendo? Tá. Então assim aí segue aqui, tá vendo? Se ela quiser furar mais aqui. Beleza. Tá? Já foi, nossa, viu? Nossa, é, vai dar um pouquinho, mas vai passar. Aê, corajosa! Aê, sabe aí? Gente, que rápido, meu Deus! Uau, eu achei que foi muito rápido. Deixa eu ver aqui pra gente ver. Uau, outro. Olha lá, né? Tá. Aí sim. Vamos lá. Gente, eu terminei. Eu amei demais o resultado. Olha isso, que lindinho. Lindo. Eu amei demais, sério. Não, se vocês forem fazer, gente, não fica preocupada, porque a única coisa que acontece é vocês tomam um susto. Só isso, porque não dói assim. E tipo, ah, eu vou morrer. Não, é tranquilo. Eu amei demais o resultado. E eu espero também que vocês tenham gostado. Mas foi esse vídeo, espero que tenham gostado. Clique em gostei, compartilhe esse vídeo com seus amigos familiares. Nos siga nas nossas redes sociais, que tá aparecendo aqui na tela. E o link pra vocês seguirem lá, gente, está aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Um grande beijo e tchau, tchau!